Claro, o basquete também jogou lá no Felipe Caran pelo Campeonato Paulista de Basquete, mas o Leão perdeu em casa. Rio Claro começou a partida abrindo o placar. Mas não demorou muito para o paulistano passar na frente, marcando 13 pontos seguidos. O Rio Claro reagiu, mas não conseguiu alcançar o adversário. O primeiro tempo terminou com o placar marcando 38 para o paulistano e 29 para a equipe rio-clarense. Durante a partida, a torcida do Leão gritou, vibrou, atrapalhou o time da capital, mas não teve jeito. Uma diferença de 8 pontos se manteve em boa parte do jogo. E foi no último quarto que os donos da casa reagiram. E faltando 12 segundos para o fim da partida, o Rio Claro encostou no placar, mas não conseguiu a virada. Resultado final, 73 a 72 para o paulistano. Com certeza, emoção até o final. A gente não desistiu em nenhuma bola, em nenhum momento no jogo. A estreia do Rio Claro no campeonato foi a primeira experiência em quadra do time totalmente renovado com 7 novos reforços. Muito melhor do que esperado, te falar a verdade, pelo tempo de preparação, apenas 15 dias. E a gente com o time completo, né? Os americanos chegaram dia 16. O destaque da equipe rio-clarense foi o pivô Wesley Sena, que marcou 15 pontos. Depois de um tempo parado por conta de uma fratura, se diz preparado e feliz com a equipe. Muito contente, infelizmente a vitória não veio, mas quarta-feira tem mais, né? Esse campeonato é um jogo atrás do outro, então não dá para ficar lamentando muito, não. É ver o que errou, corrigir e ir para o próximo. O Rio Claro volta a entrar em quadra, dessa vez contra o Franca, na quarta-feira, às 8 da noite, também no Filipão.